Queridos amigos, muito bom dia a todos. Quero dizer da nossa alegria de poder estar mais uma vez aqui em Rio Claro, em São Paulo, poder estar ao lado de amigos tão queridos, do coração, amigos dedicados na divulgação da doutrina espírita. Agradecer ao nosso querido Paulo, aqui da Casa dos Espíritas, por ter cedido aqui o espaço, por ter aceitado a oportunidade da gente vir aqui fazer esse estudo com vocês. Agradecer ao nosso querido Valdinei, que é o primeiro damo, né? Tem o primeiro damo aqui da USE, de Rio Claro, aqui representando a nossa querida Cláudia. Ela está participando de outro evento importante também, levando lá o registro, o carinho dos amigos aqui de Rio Claro, e poder estar aqui ao lado da Adriana e tantos amigos queridos, dedicados, alguns aqui que são da casa, fundadores da casa, que estão aqui já há muito tempo. A gente fica muito feliz de poder estar aqui nesse dia extra, não é um dia de palestras normal aqui da casa, não é? E vocês terem atendido ao nosso chamado. Muito obrigado pela presença de vocês, que Deus os abençoe. Vamos pedir a Ele que nos ilumine para que a gente possa retribuir todo esse carinho e a generosidade de vocês, tá bom? Bom, meus amigos, hoje a gente vai falar sobre um tema muito importante: depressão e suicídio, encontrando uma razão para viver. A gente vai realmente ter um desafio, né, para falar sobre esse tema, não é tão simples assim. A gente vai começar então com um poema. Eu vou pegar aqui uma poesia. Deixa eu ver se eu tenho aqui a que eu quero. Uma poesia que eu gosto muito e faz tempo que eu não leio. Ela se chama Espiritismo. É do espírito Casimiro Cunha, pela psicografia de Chico Xavier, na obra Parnasso de Além Túmulo. Eu acho que é a melhor definição de espiritismo que eu já escutei, né? Depois da do Codificador, que diz que o espiritismo é uma ciência que estuda as relações entre o mundo espiritual, corporal, a origem e o destino dos espíritos, e é também uma filosofia espiritualista de consequências ético-morais, consequências religiosas, no sentido amplo, bem amplo da palavra, não é? Mas nesta obra, que é a primeira publicada da psicografia de Chico Xavier, ele vai trazer essa poesia muito bela. Eu não sei se vocês sabem, mas ele, aos 14 anos de idade, perde a visão de um dos olhos, e aos 16, Casimiro Cunha vai ficar completamente cego. Mas como ele conhece a doutrina consoladora dos bons espíritos, vai nos deixar um legado de amor, de trabalho, de esperança, de poesia, casa, tem filhos, e mais tarde, do mundo espiritual, ele retorna através das mãos abençoadas de Francisco Cândido Xavier para nos falar das claridades dessa doutrina. Reparem que nesse poema há citações a rosas, a flores, a árvores verdes, claridades, tudo que os nossos irmãos cegos não podem perceber com os olhos da carne, e que agora do mundo espiritual, mais claramente ainda, Casimiro vem nos lembrar. E ela se chama então Espiritismo. Espiritismo é uma luz gloriosa, divina e forte, que clareia toda a vida e ilumina além da morte. É uma fonte generosa de compreensão compassiva, derramando em toda parte o conforto da água viva. É o templo da caridade, em que a virtude oficia, e onde a bênção da bondade é flor de eterna alegria. É a árvore verde e farta nos caminhos da esperança, toda aberta em flor e fruto de verdade e de bonança. É a claridade bendita do bem que aniquila o mal. É o chamamento sublime da vida espiritual,
Se buscas o Espiritismo, norteia-te em sua luz. Espiritismo é uma escola e o mestre amado é Jesus. Então, vejam quantos detalhes que às vezes escapam quando a gente não sabe que ele era cego e vê tanta beleza no poema de Casimiro Cunha. Então vamos lá, meus amigos. Então, para falar sobre esse tema, a gente vai precisar de um seminário de muitas horas de duração. Precisaríamos ter realmente aqui com mais tempo. Ontem até a gente falou lá em Artemis, ali do lado de Piracicaba, durante a tarde inteira respondemos a 30 perguntas ou mais do público, né? Já foi até transmitido pela internet, para quem está acompanhando aí pelas nossas redes sociais, pela página do Facebook, pelo YouTube, pode conferir lá também. E hoje, então, a gente vai falar cerca de 1h30, tá? 1h15, dependendo aí da disposição do senhor. Se eu notar que vocês estão muito cansados, a gente, não é? Termina um pouquinho antes, tá certo? Mas a gente, então, vai tentar fazer um compacto, porque precisaríamos de um seminário de 8 horas de duração para explorar todas as principais causas da depressão e ainda abrir para perguntas que vocês tenham interesse, tá joia? Então, como é que a gente vai fazer hoje? Hoje a gente vai falar sobre esse tema principal, que é a depressão bipolar, o transtorno afetivo bipolar, e a depressão maior também, as causas, os tratamentos e a sua relação com a espiritualidade. Depois a gente precisaria de uma palestra só sobre a influência dos espíritos na questão da obsessão, que vocês já devem ser doutores no assunto, não é? Vamos ver como é que está o conhecimento de vocês. Qual é a maneira mais eficaz de afastar os maus espíritos? Vocês lembram? Livro dos Médiuns, capítulo 23. A prece ajuda, mas não é a mais segura, mais eficaz. Vocês estão falando tão baixinho que eu não sei se é encarnado ou desencarnado que está falando. Vamos lá. Hã? O Paulo, Adriana, Valdinei, não vale não, esse é um café com leite. Bom, pessoal, está lá no capítulo 23, item 252. Kardec fala que dentre as imperfeições morais humanas, são elas que dão aso, são elas que permitem, né, são os plugues, a gente acrescenta, que permitem a influência dos espíritos obsessores, e que o mais seguro meio da pessoa se livrar deles é atrair os bons espíritos através da prática do bem. Então, quando a gente vem trabalhar aqui na Casa Espírita, sobretudo, porque trabalho voluntário nas outras ONGs já estão fazendo, não é? Muitos trabalhos sociais, muitos benefícios o próprio governo já oferece hoje, então não há tanta carência material, mas há muita carência do alimento espiritual. E somos os espíritas que temos o dever primordial do estudo, da prática e da divulgação da doutrina espírita, não é? De poder ajudar. Então, o principal posto de trabalho é na Casa Espírita mesmo, com os vários trabalhos, vários setores. A gente pode ajudar em todas as áreas, na biblioteca, na livraria, não é? Nas palestras, no estudo, enfim, na mediunidade. A gente tem uma série de atividades. E toda Casa Espírita tem carência de trabalhador. Aqui é assim também, Paulo? Até aqui em Rio Claro, mas eu achava que vocês eram mais bacanas que nós, não é? Lá em Brasília, lá no Ceará. Mas veja, então, vemos. O próprio Haroldo vai dizer o seguinte, que quando você não está bem, lembre-se que o remédio espiritual é entregue no seu endereço espiritual. Só que o seu endereço espiritual é lá na Casa Espírita. Então, mesmo que você não esteja bem, esteja meio deprimidinho, vá lá para a evangelização, porque é lá que você vai receber o remédio. Ele diz que acontece com ele também, às vezes ele está com depressão. E aí é convidado para fazer palestras, tema, bom ânimo. E ele diz que acaba a palestra, fica com bom ânimo depois da palestra, não é? E é assim comigo também. Se eu não estiver dando aulas de estudo sistematizado da doutrina espírita, o ESD, se eu não estiver fazendo palestra, eu começo a ficar romântico, entrar em depressão.
Eu falo, não falo mais que entro em depressão, porque eu descobri que aqueles poetas, pintores, músicos, artistas, não é essa turma toda boa aí, era tudo depressivo, pessoal. Só que não tinha palavra. A palavra depressão é recente, ela é do século XIX para cá. Então eles eram chamados de românticos. Aí eu descobri isso, não entro mais em depressão, eu entro em reflexão, que é mais otimista, ou então eu digo que estou romântico por alguns dias, mas tudo passa, e isso também vai passar, não é? E a gente enfrenta com mais otimismo, com mais alegria, essas provas, essas expiações que podem acontecer com todos nós, tá certo? Então lembrem que a melhor maneira de afastar os maus espíritos é a prática do bem. E a prática do bem é tudo, não é só a caridade material, é muito mais que isso. É benevolência para com todos, é ser bom para todos. Então, ajudar nossos familiares, nossos entes queridos, nossos colegas de trabalho, é o perdão, é a misericórdia, é a palavra amiga, é divulgar o Evangelho de Jesus, é divulgar a doutrina consoladora dos bons espíritos, enfim, é muito mais do que só a ajuda material, tá certo? Aí a gente, nessa palestra, a gente fala 1h20 só sobre a obsessão espiritual e como é que trata, tá bom? Também tem a palestra sobre desapego e dificuldades financeiras, porque muita gente, nesses períodos de crise, passa por dificuldades, perde o emprego, não é? Tem que fechar o negócio, enfim, passa por dificuldades muito grandes. Mas aí nessa palestra a gente começa a exercitar e aprender mais sobre o desapego. E a gente aprende com Confúcio, esse outro também missionário de Jesus, ensina o livro A Caminho da Luz. Emmanuel fala que Jesus enviou vários missionários como Buda e muitos outros para nós, para nos ajudar, Zoroastro, etc. E ele então vai dizer que verdadeiramente rico não é quem tem muitos bens, muito dinheiro, muitas propriedades. Verdadeiramente rico é quem precisa de pouco para ser feliz. E um dia Marcel Souto Maior, esse biógrafo muito dedicado de Chico Xavier, que não é espírita, ele perguntou: mas Chico, por que que desses tantos livros que você psicografou, por que que você não ficou com os direitos autorais de alguns deles para você, até para você fazer os seus trabalhos sociais, né, com mais eficiência também, para lhe ajudar um pouco? Ele disse: Marcel, é porque eu já tenho a alegria de saber viver com pouco, a alegria de saber viver com pouco, e era feliz. Ele dizia que a doutrina trazia um tesouro muito maior para ele, que eram os amigos que ele conquistava aqui na terra e no mundo espiritual. Então vejam que temos todas essas compensações. E a gente aprende que é apenas mais uma crise, o Brasil já teve várias. Os Estados Unidos, até bem pouco tempo, estava numa crise muito difícil, lá no primeiro governo do Barack Obama, agora já está bem. A Europa também passou por uma recessão muito grave, já está quase toda recuperada, não é só a Itália que está um pouquinho ainda precisando de ajuda, a Grécia também, mas vejam, as crises passam. Então uma vez Chico Xavier recebeu um recado de Maria de Nazaré e ele ficou muito feliz, porque ele estava passando por muitos problemas, muitas críticas, muitas dificuldades, e Emmanuel então trouxe esse recadinho curto: tudo passa e isto também passará. Ele escreveu no cartaz, uma letra bem grande, pregou no quarto dele, na parede. Quando ele acordava de manhã, que lembrava dos problemas, ele viu o cartaz: tudo passa e isso também vai passar. Aí ele: não, vamos em frente. E aí ele suportou, e foram passando os problemas. E aí chegou um dia que estava tudo resolvido, ele estava com os amigos lá bem feliz, sorrindo à toa, e Emmanuel chegou: Chico, a essa alegria toda também passa, vamos trabalhar, e aí, então, tudo passa. Então ter essa consciência, não é? E lembrar que Jesus viveu o desapego ao máximo, o nosso mestre. Meus amigos, a gente reclama que não tem uma casa. Um dia eu estava reclamando, eu disse: meu Deus, eu não consigo comprar um apartamento aqui em Brasília, eu fico juntando dinheiro, quando eu vou dar entrada, o aumento do imóvel já tinha subido mais do que eu já tinha juntado, não é? E o carro já velhinho, o carro já tinha 13 anos, né, já estava com a goteira dentro do carro, e eu pensando: meu Deus, eu precisava melhorar aqui a situação, morei de favor 3 anos em Brasília, com primos muito queridos, a quem teve uma gratidão muito grande. E ali
o Espírito Samuel Lucas se aproximou pela inspiração, eu não percebo fisicamente, né, pela mediunidade. Eu tenho mediocridade ostensiva, que nem o Haroldo, mediocridade ostensiva, né? Ou mediunidade obsessiva, só serve para obsessão. E ali ele disse: meu filho, você já parou para pensar como é que é o nosso mestre? O nosso mestre Nazareno, será que ele tinha bens materiais? Não tinha, não é? A gente reclama porque não tem uma casa, um apartamento duplex, e esquece que Jesus dizia: as raposas têm suas tocas e as aves dos céus têm seus ninhos, mas o filho do homem não tem uma pedra onde reclinar a cabeça. Ele dormia na casa de Pedro, né? Junto com a, tinha até a sogra de Pedro junto, imagine, não é? E aí ele dormia na casa de Pedro. A gente reclama que não tem um carro bacana, um carro importado. E quem tem um carro? Quem tem uma bicicleta quer uma moto, quem tem uma moto quer um carro, quem tem um carro quer um zero quilômetro, quem tem um zero quilômetro quer um importado, etc. A gente nunca está satisfeito. Os bens da terra como são como a água salgada do mar, quanto mais a gente bebe, mais a gente tem sede. Não trazem felicidade, a riqueza não traz felicidade. Tem comprovações científicas, a Anete Guimarães fala sobre isso numa palestra, A Visão Científica da Caridade, confiram depois, a gente comenta também, a gente tem uma palestra sobre esse assunto, né? A cura pela compaixão e pela caridade. E ali o que acontece? A gente reclama disso, e como é que o filho mais excelente de Deus, qual era o carro dele aqui na terra? Tinha cavalos, bigas luxuosas, carruagens? Não, SP2, não é? Dava a pé nas estradas ensolaradas da Galileia, da Judeia, da Samaria. A gente reclama dos nossos amigos porque eles nos traem a confiança, e os 12 melhores amigos de Jesus, todos o abandonam na hora do momento mais importante, apesar dele ter advertido, falou que ia ser crucificado. Só as mulheres estavam lá. As mulheres são minhas heroínas, eu sou fã das mulheres. A gente reclama porque não tem a glória do mundo, não tem os aplausos. E qual foi a glória de Jesus? Uma coroa de espinhos, um cetro de cana infamante, e como trono, o madeiro da cruz. Então vejam que a gente tem que começar, não, olha, poxa, Jesus não tinha nada disso, não é? A gente reclama que ia ter roupas de grife. Jesus tinha roupas simples, parece que tinha uma túnica de sem costura, parece que dizem, ninguém tem certeza, mas ele tinha aquela túnica para cumprir a profecia sobre o Messias, porque quando ele é crucificado, até as suas vestes são arrancadas, e os soldados romanos deitam sorte, jogam alguns dados, assim como fossem dados, para ver quem ficaria com as roupas ensanguentadas de Jesus. Ele também não tinha roupa de luxo, não tinha dinheiro, mas pagava o tributo, dava um jeito. Pedro, pega um peixe lá, dentro dele vai ter um estáter, uma moeda, paga o de dracma, o tributo do templo, vamos pagar o tributo do templo, da sinagoga, vamos sim, vamos também. Então vejam, a gente reclama de tantas coisas, e o Cristo de Deus, Jesus é o Messias, é um Cristo, é a mais elevada hierarquia entre os espíritos puros, não estava estressado com essas coisas. A gente não tem tempo para os nossos filhos, ou reclama porque não tem filhos, e ele também não tinha filhos. A gente reclama do marido, da esposa, e ele também não teve esposa. E ele tinha tempo para os filhos das outras mães. Quando as crianças vêm até ele, e os apóstolos tentam afastá-las, ele vai dizer: deixai vir as minhas criancinhas, e não as impeçais. E aí abençoa cada um. Ele tinha tempo para as outras crianças, e a gente não tem tempo para os nossos filhos. Vejam, tem muito mais coisa. A vida, o bem mais precioso, o primeiro dos direitos naturais do homem, diz o Livro dos Espíritos, ele doa a sua vida, não só a sua morte, ele doa a vida para a humanidade. E esse grandiosíssimo tesouro que nós temos, que são as nossas mãezinhas, porque mesmo que estejam no mundo maior, elas estão nos acompanhando. E na alto da cruz ele vai olhar para João, discípulo amado, e vai dizer: filho, eis aí tua mãe. Mulher, que era a maneira mais respeitosa de se dirigir a alguém do sexo feminino na época, eis aí teu filho. Até a mãe de Jesus ele nos entregou.
renúncia, desapego ao máximo. Como também Buda ensinava, Francisco de Assis e muitos outros, mostrando que a gente não precisa dos bens materiais para encontrar felicidade. Não é tudo interessante isso? Então não vamos sofrer tanto por causa dos bens materiais, não. Vamos fazer a nossa parte. Busquemos primeiro o reino dos céus e a sua justiça, não só, mas primeiro o reino dos céus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado, porque existe a providência divina. Está lá Allan Kardec, ele organizando a obra espírita monumental, e ele passando por dificuldades, preocupado com as questões financeiras, teve que bancar com do seu próprio bolso o primeiro exemplar da revista Espírita em janeiro de 58. E aí ele conversa com o Espírito Verdade e pergunta: eu sei que os bons espíritos irão me auxiliar espiritualmente, mas será que eles vão poder me ajudar também do ponto de vista material? E com a resposta do Espírito Verdade: não te ajudar seria não te amar. E ele vai sempre ter um jeitinho, sempre vai sobrar um dinheirinho para fazer a divulgação, a organização das obras espíritas. Não sobrava dinheiro, não, apesar de ser acusado, né, de riqueza, de ganhar dinheiro com os livros espíritas, mas ele tinha um apoio também material. Então tem a providência divina, pessoal. Eu sou um testemunho disso. Os espíritos me passaram em dois concursos, dois. Eu não estudei uma linha, juro a vocês. Não sabia nem o que tinha no edital. Fiz que nem loteria, assim, não, tá, apareceu aqui, não tinha tempo para nada. Trabalhava, estava fazendo faculdade, e trabalhando já também, e aí aquela coisa. E aí, me deram dois, não foi um não, foram dois empregos. Aí eu fui morar em Brasília, bem feliz. E aí surgiu um emprego ainda melhor, um concurso no melhor. Aí, opa, vou fazer também. Cheguei lá, não estudei direito, né? Cheguei lá, não passei. Aí abri a revista Reformador, o órgão oficial da Federação Espírita Brasileira, e ali, quando eu fui ver, tinha uma mensagem de Emmanuel comentando a passagem de João, que diz assim: e, soldados, contentai-vos com vosso soldo, com vosso salário. Opa, aí eu disse: isso é comigo. Tipo assim, ó, meu filho, a gente ajudou você até aquele ponto ali, que você precisava ter alguma condição para você fazer um trabalho melhor, porque você está muito atrapalhadinho, você precisava de alguma ajuda para fazer alguma coisa. Mas daqui para frente, se você quiser ganhar mais, tem que estudar. Não é? E a gente se contentar com o nosso salário. Não é? Ele não falou acomodai-vos com o vosso soldo, não falou isso não, falou contentai-vos. Então a gente agradecer por aqueles recursos que Deus nos confia, não são nem nossos, são do Pai, ali todos os meses, para que a gente possa ajudar os nossos irmãos, ter uma existência boa. Então a gratidão, então tem palestra, a gratidão na visão espírita, tem uma palestra sobre esse tema, Edivaldo tem um livro, Psicologia da Gratidão, de Joana de Ângelis também. Então vejam que essa questão da crise, a gente precisa estudar esse assunto para ter mais tranquilidade, mais firmeza, e não se abater, não ficar romântico por causa da crise que vai passar. E a gente, se a gente aprender a viver com pouco agora, quando passar a crise, que melhorar a nossa renda, aí vai sobrar mais dinheiro para a gente ajudar a nossa Casa dos Espíritas, para ajudar a USE, né, a União das Sociedades Espíritas, a Federação Brasileira, está lá. Eu tenho uma campanha agora da FEBTV, a FEBTV vai ter que parar se a gente não der um jeitinho de arrumar alguns colaboradores também. E eles estão com campanha agora em novembro para que a gente ajude a febtv.com.br. Tem um canal no YouTube com excelentes programas ajudando, né, chegando a mais de 2 milhões de visualizações a cada ano e crescendo a cada dia, mas eles estão precisando de ajuda. O principal programa espírita, o único programa espírita de TV aberto da atualidade, o Entre Dois Mundos, feito pela FEBTV, que era exibido na televisão aberta, na Rede Brasil, aos sábados, de 1 a 1:30 da tarde, foi tirado do ar, porque a gente não tem dinheiro, a FEB não tem dinheiro para manter a exibição. Nós somos a classe religiosa, no sentido amplo da palavra, que tem maior renda per capita, mais dinheiro, mais anos de escolaridade, a gente tem mais formados, doutores, graduados, pós-graduados, etc. E a gente ajuda muito pouco. Devemos ajudar mais também, né? Então vai sobrar dinheiro para a gente ajudar mais, para a gente
ter também, aprender, ter uma sobra também para investir e ajudar nossos familiares, nossos entes queridos. Então, quem quiser, confere depois a palestra Desapego e Dificuldades Financeiras. Pessoal, todas elas já têm gravadas, tá? Quem tiver interesse, quiser levar para um amigo, um colega, um familiar que está vivendo essa prova da depressão, não é? Tem ali do lado, vocês levam em DVD, são 4 DVDs, são 12 palestras, ou num CD de MP3, ou num pendrivezinho, tá? Toda a renda vai ser uma parte aqui para a casa de vocês, para ajudar a manutenção, os trabalhos sociais, e outra parte para cobrir as despesas que o Valdinei teve organizando aqui com as passagens, com a hospedagem e a divulgação dos eventos, tá bom? Então, vai ser muito bom. Aproveitem, quem tiver interesse, já tem tudo gravado lá, com muito tempo de exposição. Aí depois tem uma palestra chamada Autoconhecimento e Iluminação Interior. Porque a gente aprende na questão 919 de O Livro dos Espíritos que o autoconhecimento é o meio prático mais eficaz de o homem melhorar-se nesta vida e de resistir aos arrastamentos do mal. Então, Santo Agostinho traz essa informação e aí nessa palestra a gente explora e ela acabou virando um seminário, porque eu fui buscar outras técnicas não espíritas, além da revisão diária que ele nos ensina, buscar técnicas lá na psicologia, na psicanálise, os mecanismos de defesa do ego, os 29 mecanismos de defesa do ego, que a gente nem se dá conta, são inconscientes a grande maioria deles. A gente estuda também sobre iluminação interior. O que é iluminação? Como é que a gente faz a iluminação interior? Conhecimento sufis de autoconhecimento, como o Enneagrama, o Pathwork de Eva Perracos, um trabalho mediúnico citado por Divaldo Franco no seminário Perdão e Autoperdão. A doença como caminho, o que, é que as doenças falam a respeito do nosso psiquismo. Então, e a palestra, uma das mais importantes, chamada O Orgulho e Suas Máscaras. É bem interessante também, quem quiser, confere o seminário também do autoconhecimento, tá joia? Depois tem uma palestra chamada Depressão e Mediunidade, que é mostrando, explorando todas as vantagens da gente trabalhar na mediunidade com Jesus e também, obrigado Adri, e também a gente vai lembrar daquele estudo das profecias que está na Gênesis, os milagres e as predições segundo o Espiritismo, e as profecias segundo o Espiritismo, que completou 150 anos agora em 2018. Todo mundo já leu a Gênesis aqui? Ainda não? O pessoal já tem 150 anos, já deu tempo de ler, não é? 150 anos, não deu tempo de ler ainda. Obra básica, temos que ler as obras de Kardec. E lá ele vai falar dessa profecia de Joel, que diz assim, no final dos tempos, ou seja, nessa época da transição planetária, mudança de expiação e provas para mundo de regeneração, eu derramarei do meu espírito sobre toda a carne. Vossos filhos, vossas filhas, profetizarão, darão comunicações mediúnicas. Vossos velhos terão sonhos, vossos jovens visões, até vossos servos profetizarão. Ou seja, mostrando que a mediunidade ia ficar cada vez mais comum, ou pelo menos a sensibilidade à influência dos espíritos. E eu acho que essa tese de Kardec é verdadeira, porque a gente sempre teve depressão no planeta com o nome de melancolia, outra coisa, mas nunca nessa quantidade. Nós somos hoje cerca de 500 milhões de depressivos diagnosticados, os que aceitam o diagnóstico no planeta, que tem os que negam que têm depressão, não, é? Não querem usar remédio, é nega, não tem isso não. 500 milhões, meio bilhão de pessoas. Nós nunca tivemos tanta síndrome do pânico como hoje. Antigamente a gente nunca ouviu falar disso, né? Eu fui ouvir falar disso há uns 30 anos atrás, 20 anos atrás. Anorexia nervosa, nunca ouvimos falar disso. Esquizofrenia, como hoje também. Problema de dependência química, como hoje, nunca tivemos. Será que não é? A gente está mais sensível à influência dos espíritos? Eu acredito que sim. Eu acho que Kardec tem razão. Então vejam que é importante a gente conhecer esses mecanismos todos, e a gente mostra como é importante trabalhar na mediunidade também, como a gente conquista méritos no mundo espiritual, como a gente conquista amigos aqui e no mundo maior, que vão nos ajudar aqui e quando a gente chegar lá também.
E a gente vê a vantagem que é a gente poder trabalhar na mediunidade com Jesus. Então, nessa palestra a gente explora depressão e mediunidade. Aí tem outra palestra chamada Auto-Perdão, Felicidade Sem Culpa. Porque alguns depressivos, era o meu caso, nós trazemos sentimento de culpa às vezes inconscientes, de outras vidas que a gente nem se dá conta. Então, pessoas que são, entre aspas, muito boazinhas, pessoas que querem ser boazinhas, podem estar com algum problema nessa área. Como a gente não se ama porque não se perdoa, a gente quer receber o amor das pessoas. Aí faz tudo para agradar. Aí meu psicólogo disse: Neno, você no seu escritório tá gerando problemas para você, porque você não sabe dizer não. E era verdade. Alguém me pedisse: Neno, você faz aquilo? Faço. E aquilo outro? Claro. E aquela coisa você pode fazer também? Claro, por que não? E ele disse: olha, quando você chega no seu escritório, eu era advogado na época, e vê aquela pilha de pendências, o seu inconsciente registra irresponsável. Você não vai dar conta. Você está com pendências e aquilo diminui metade da sua energia, da sua motivação. Então a gente tem um bocado de coisa, não é mal resolvida, a agenda cheia de coisa pendente da procrastinação que a gente fica deixando para amanhã, né? Bota tudo lá para 2019 e deixa só o que você dá conta de fazer nessa semana lá para você fazer. Tá? Faz assim, deixa tudo limpinho, senão aquilo lá fica no seu inconsciente lá, gerando angústia, gerando sofrimento, gerando até um pouquinho de depressão. E aí ele vai dizer: olha, você está fazendo isso porque você não escutou o psicólogo maior que o mundo já conheceu, que há 2000 anos já nos ensinava, que o vosso dizer seja sim, sim, não, é não, porque tudo que ultrapassa dali vem do mal. E a gente foi estudando esse assunto com mais profundidade, veio uma palestra mediúnica do nosso querido Samuel Lucas, só sobre auto-perdão, e a gente acabou montando também um seminário sobre auto-amor, a felicidade e auto-perdão, porque a gente deve amar o próximo do mesmo modo que a gente tem que se amar também, não é? E às vezes a gente não sabe ainda direito o auto-amor. Vamos aprender com Emmanuel, o livro Consolador, o que é o auto-amor para a doutrina espírita. Muito interessante, vale a pena conferir também, tá certo? Aí tem a palestra Cura pelo Amor e pela Compaixão, que a gente vai ver muitos dos benefícios da caridade, da prática do bem, não é só da esmola, não. Olha aqui só alguns aqui rapidinho para a gente ver. Benefício da caridade: promove a saúde, diminui os radicais livres, é muito bom para ajudar a fibromialgia, combate a depressão, combate a ansiedade, aumenta a longevidade, a gente vive pelo menos 4 anos a mais, tem pesquisa científica sobre isso. O Dr. Sérgio Lopes, psiquiatra lá do Rio Grande do Sul, vamos trazer ele para cá, Vajunino, não sei se vocês já trouxeram, palestrante maravilhoso. O Dr. Sérgio Lopes disse que a caridade vicia, tão bom que é, que a gente vai fazer aquele trabalho social, primeiro que é uma maravilha, não é? A gente combina com os amigos do estudo: ó, pessoal, vamos visitar tal instituição esse mês, vamos, ou então combina um trabalho regular, e ali, ó, vamos todo mundo no meu carro, vamos 2 carros, a gente se reúne, e aí vai ali todo mundo junto com os amigos, a gente vai no carro conversando, fazendo fofoca fraterna, tem que ser fraterna, né? Fofoca fraterna, e aí ele vai conversando e tal, vai e visita, leva no mantimento, ajuda para aquelas pessoas queridas, que nos agradecem com muito carinho. A gente volta para casa com consciência tranquila, em paz, e aí quando o Brasil, como tudo acaba em pizza, quando termina o trabalho social, a gente vai para uma padaria, vai para um restaurante, vai comer pizza, vai comer alguma coisa com os amigos, como é bom estar entre amigos. Então, gera liberação de dopamina, e essa dopamina vicia, a gente vai ficar: rapaz, eu quero ir de novo, aquele negócio é muito bom, cadê, o que a gente vai fazer esse fim de semana? Então vamos fazer, vai lá uma vez por mês, não precisa ser nem muito não, uma vez por mês, um sábado à tarde, um domingo de manhã, um horário que você consiga, tem muitas atividades, descubra aquela que você gosta mais, se é criança, se é idoso, se é visitar os presídios, se é ajudar nos hospitais, enfim, não é? Fazer muitas, tem muitas opções de trabalho social na casa espírita e sobretudo o trabalho voluntário na própria casa espírita, como a gente falou, não é? Atrai os bons espíritos, olha lá, que a gente falou aqui, tem 252 do Livro dos Médiuns, afasta os maus espíritos e ela cobre uma multidão de pecados, ensina a primeira epístola de Pedro, Emmanuel confirma essa informação também,
E ainda tem, não é? Que é o único critério para a salvação. O único critério. No Espiritismo tem salvação ou tem evolução? Hã? Quem acha que tem salvação, levante a mão. Quem acha que tem evolução, levante a mão. Quem está dormindo agora, se manifeste também. Olha, pessoal, tem os dois. Tem os dois. Tem a lei do progresso, tem a evolução, mas tem também salvação. Porque lá no livro A Gênese, olha a Gênese de novo, a gente não lê. Diz lá que em vez de juízo final, tem juízos gerais. Então, de tempos em tempos, Deus faz uma triagem na humanidade para ver aqueles que estão melhorzinhos, não é? Porque a gente é muito atrapalhadinho ainda. Mas Ele, de vez em quando, faz isso. Então, nessa época da transição planetária, da separação, quando a Terra está sendo promovida a mundo de regeneração, Ele vai separar os bodes das ovelhas, não é? Vocês lembram dessa separação dos bodes das ovelhas? Qual o único critério que Jesus estabelece para separar os bodes das ovelhas? Os bodes são os espíritos endurecidos no mal, que não terão mais autorização de reencarnar na Terra. Muitos já não têm. Muitos já foram expatriados daqui, diz Chico Xavier. E as ovelhas são aqueles que continuarão reencarnando aqui, que vai se tornar um mundo cada vez melhor. O único critério é: porquanto tive fome e vós me deste comer, tive sede e me deste beber, careci de teto, era imigrante, era estrangeiro, estava lá na Venezuela sofrendo muito, morrendo de fome, as pessoas estão morrendo de fome, literalmente, crianças morrendo de fome, não tem mais cachorros nas ruas, gatos, animais nos zoológicos foram todos devorados, a população já perdeu 11 quilos, toda a população junta. Um salário mínimo dá para comprar 2 quilos de arroz e não tem para comprar. Não tem remédio. Eles chegam aqui no Brasil, vão para o SUS e agradecem a Deus porque tem médico, porque tem remédio. E aí o trabalho do Fraternidade Sem Fronteiras, não é médico, não é Fraternidade Sem Fronteiras, um ONG de voluntários, a maioria espíritas, mas é supra-religiosa, que tem lá um posto de assistência ajudando muitos irmãos lá. Vamos ajudar o Fraternidade Sem Fronteiras. Eles ajudam também os órfãos na África subsaariana. Tem mais de 800 mil órfãos lá, criança cuidando de criança, porque os pais morreram de AIDS, morreram de malária na guerra civil. Não tem o que comer, não tem nem água potável. O IDH de Moçambique é 180, o Brasil é 70. Nós estamos muito bem, nós estamos no terço melhor dos países do planeta. São 198, nós estamos 70 e poucos. E tem uns lá no finalzinho, e são nossos irmãos. Estava lá na Síria, querendo ir lá para a Europa, e me acolhestes. Jesus foi um refugiado também, vocês lembram? Quando Herodes manda matar as criancinhas, o anjo chega para José e fala: José, foge com a criança. E ele vai para o Egito. E chega lá no Egito, eles foram acolhidos, apesar de pobres. Se tivesse lá, não, Egito first, não entra mais ninguém aqui, não, tudo bem que a gente respeita, tem que ter limite, mas já vamos pelo menos ajudar os nossos irmãos, não é? Então, vamos ajudar, vamos acolher também, como um dia Jesus foi acolhido. Estive nu e me vestistes, doente ou preso, e fostes me visitar. Jesus vai citar a caridade, o único critério para a salvação. É tão importante a caridade para ele que ele vai dizer: toda vez que fizeste isto a cada um desses mais pequeninos, foi a mim mesmo que vós o fizestes. Francisco de Assis vê o rosto de Jesus quando ele beija o leproso no começo da sua missão. Ele vai dizer no seu testamento que ali ele viu o rosto de Jesus. Então vejam, meus amigos, como é importante. Não precisa ser espírita, não precisa nem acreditar em Deus, não precisa aceitar Jesus, ser batizado, pagar o dízimo, não, tem que fazer o que ele pediu. O que ele pediu? Caridade. E o que é caridade para o Espiritismo? Caridade é, como entendia Jesus, questão 886 do Livro dos Espíritos, é benevolência, que é bondade, bondade de ânimo, magnanimidade para com todos, inclusive com a gente também, tá?
todos. É só isso aqui. Não precisava dizer o resto, não. Porque quem é benevolente faz a caridade material, né? E também faz o resto daqui. Não precisava dizer isso aqui, não. Porque quem é benevolente é indulgente, quem é benevolente perdoa. Mas é tão importante a gente ser misericordioso, clemente, indulgente com as imperfeições alheias, com o defeito do próximo, que eles reforçam. É tão importante o perdão, que eles acrescentam perdão de todas, das ofensas, de todas as ofensas, inclusive as nossas também. Porque é perdoai para que Deus vos perdoe. Se não perdoardes aos homens, também Deus não perdoará os vossos pecados. A gente colocou na prece que ele nos ensinou. Pai, perdoa as nossas dívidas, ou os nossos ofensores, do mesmo modo que nós perdoamos os nossos devedores, os nossos ofensores. Não é verdade? Então vejam como é importante a caridade para a gente. E tem mais coisa, a caridade aqui, vamos lá, eu não termino longo. E ela, a gente vai ter muitas recompensas também. Lá em Marcos 10, 28 a 30, Pedro pergunta a Jesus, e ele vai dizer: Simão, eu vos digo a verdade, que tudo aquilo que renunciares na terra por amor de mim ou do meu evangelho, recebereis em cêntuplo, 100 vezes mais, desde agora, aqui na terra mesmo, com perseguições, e no porvir, no futuro, a vida eterna. E lá o Espírito Verdade, no Evangelho, segundo o Espiritismo, na mensagem Os Obreiros do Senhor, no capítulo 20, e o Espírito Verdade, quase boa parte dos estudiosos diz que é o próprio Cristo, vai repetir: os espíritas receberão em cêntuplo tudo aquilo que houverem esperado. Então, o melhor investimento que existe no planeta é trabalhar para Jesus e com Jesus. Vamos pegar essa recompensa 100 vezes mais do que houvermos esperado, né? Então vamos em frente. Tem muita coisa para falar. Vamos lá, estamos só comentando aqui um pouquinho dos outros. Aí, depois da palestra Cura pelo Amor e pela Compaixão, tem essa aqui, que a gente estuda por que da doença, por que que a gente adoece, quais são os tratamentos espirituais. Tem essa aqui que eu gosto muito, Jesus e a Alegria de Ver, quando o Espiritismo mostra que tudo que aquilo que era aparentemente ruim para a gente, que todo mundo acha que é uma coisa ruim, com o Espiritismo mostra que é uma coisa ótima. Então, a feiura, a gente descobre que é proteção espiritual. A pobreza é uma prova mais fácil do que a prova da riqueza. O umbral, a gente pode até ver aqui hoje, se der tempo, não é? O umbral é o spa do espírito. A gente aprende um monte de coisa, que a velhice, a melhor idade mesmo, tudo, que não chame mais os obsessores de obsessores, né, espíritos perseguidores, inimigos desencarnados, não. Nessa palestra eu mostro: olha, pessoal, façam como Samuel Lucas nos orienta. Ele diz assim: pessoal, não digo mais que vocês têm obsessor, de vocês têm personal trainers espirituais, né? Porque só a gente chega aqui tem personal trainer, então você tem personal trainers para desenvolver os músculos do amor, da fé, do perdão, da resignação, da paciência. Quem foi que trouxe vocês aqui para o centro? Não foi um personal trainer, não? Eu fui uma turma grande, assim, de personal, não é? Então, eles, sem saber, estão nos ajudando, estão sendo instrumento da justiça divina, mas estão nos ajudando e serão auxiliados também quando a gente vem para casa espírita ou para a igreja, para o templo protestante, não é? E essa consciência que eles estão, e está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, que os espíritos atrasados são instrumentos para a nossa elevação. E a gente mostra um monte de coisas, motivos para a gente ter mais alegria de viver nessa palestra. Vocês vão gostar de conhecer também, tá? Depois tem uma palestra, Jesus, o maior psicólogo do mundo, que a gente pega o Evangelho de Jesus e compara como se fosse uma psicoterapia mesmo. É muito interessante para combater a ansiedade, para combater como várias passagens de Jesus são terapêuticas para a gente conhecer melhor o Novo Testamento, que a gente conhece só o Evangelho segundo o Espiritismo, né? E tem que ler o restante também, tá? Depois a gente fala sobre suicídio, verdades e mitos, que a gente vai focar um pouquinho hoje aqui, nos últimos minutinhos a gente vai focar um pouquinho sobre suicídio também, tá? Nos nossos DVDs, ou nos pendrives, ou nos CDs, vocês encontram também todos eles, e tem palestra sobre reencarnação, segundo a Bíblia é ciência, e palestra sobre se a Bíblia condena ou não o espiritismo. Não, por mim não precisa, não, tá? Não, por mim não precisa. Eu sou do Ceará, estou acostumado.
E, aliás, e é bom diz que suar desintoxica. É verdade. Não é, a gente não nos intoxica só pelos rins, pelo fígado, não é, não, pelos aparelhos excretores. Não, a gente também coloca toxinas para fora através do suor. A pele é um órgão muito importante para nós. E até os franceses, vocês lembram que os franceses reforçam isso? Toda noite eles falam assim: bonsoir, é bonsoir, é bonsoir, é bonsoir, pessoal. Então, e Chico dizia que a gente só evolui perdendo líquido. Ou a gente evolui perdendo líquido através das lágrimas, ou a gente pode escolher evoluir perdendo líquido pelo suor abençoado do trabalho no bem, não é? Bom, pelo menos suando eu estou aqui, não é? Suando eu estou, mas não tem problema não. Então vamos lá, a gente vai aprender então hoje o conceito de depressão, as principais causas, os perigos no diagnóstico, conhecer alguns depressivos famosos, quais são os principais tratamentos da depressão. E a gente vai terminar com um poema que eu não sei se vai ser esse não, tá? A gente vai deixar aqui aberto para os amigos espirituais nos inspirarem. Bom, então uma introdução, pessoal. Então ela era chamada de melancolia, é uma doença mesmo, tá? A gente vai falar um pouquinho mais do assunto aqui. Não é tristeza, tristeza é natural, é saudável a gente ficar triste. Pô, sua mãezinha querida retornou ao mundo espiritual, como é que você não vai chorar? Como é que não vai ficar triste? A gente tem que viver aquele luto, faz parte da vida. Até as crianças precisam aprender a viver o luto também, a frustração, porque a superproteção é um grande estímulo para a dependência química mais tarde, tá? Então, superproteger as crianças não é bom, tá bom? Lembrem disso também. Então, lembrar que é natural ter tristeza, e a depressão é aquela tristeza muito profunda, ou quando a pessoa não está conseguindo se recuperar da tristeza. E aí vamos estudar aqui com mais detalhes. Então, não é fraqueza, não é preguiça, porque, pessoal, a preguiça é um efeito, ela não é uma causa. Kardec investigava as causas. Por que que aquele jovem está com preguiça? Por que que ele não tem motivação para acordar cedo, para ir passear, para ir namorar, para estar com os amigos, para estudar? No auge da juventude, por que que ele não tem energia? Então, tem que ver o que tem por trás. E há muitas crianças cometendo suicídio com depressão. 10, 12 anos de idade. Eu mesmo, quantas vezes eu quase cometi o suicídio? 10 anos de idade. Desde criança eu pensava em me matar. Tinha um transtorno bipolar desde criança, eu não sabia. É leve, ele é discreto assim. E como tem hora que você está triste, mas tem hora que você está animado, você não, essa pessoa não tem depressão, acha que não tem, né? E um dia eu subindo realmente no muro, eu vivia nos muros da casa, querendo pular de cabeça, eu já me suicidei na vida passada. Por isso que nessa vida eu desenvolvi uma hérnia na cervical, tenho dentro da minha medula, na coluna, água, líquido, um tal de hidrociringomielia, alguma coisa parecida com isso. Não tem nenhum sintoma, não tenho nenhum problema com isso. E o médico falou: não, isso deve ser coisa que você já nasceu. Eu disse: ah, doutor, eu sei, coisa de vida passada. E aí vim também com transtorno bipolar, por causa do suicídio. Mas estou aqui, trabalhando, alegre, satisfeito, fazendo até palestra, olha que coisa. Palestrante internacional, Sobral. Sobral é uma cidadezinha lá do Ceará, né? Então vejam, né? A gente vai desmistificar um pouquinho também alguma coisa do suicídio aqui hoje, tá? Então ter essa consciência, e nessa palestra Suicídio, Verdades e Mitos, a gente explora bem esse tema, também já está gravado, tá certo? Então vejam, eu criança, no dia que eu ia realmente pular de cabeça, como meu pai fez uma caridade para um sobrinho, uma caridade fácil, a gente tinha uma casa grande, e o meu tio pediu para ele estudar em Fortaleza, onde ele podia fazer o vestibular e ter melhor chance de passar, e aí papai deixou ele morar conosco. E aí, graças àquela caridade, meus pais, olha como bem nunca se perde. Ele chegou mais cedo da escola, me viu em cima do muro, sentiu que tinha alguma coisa errada, Nazareno! Aí eu saí daquele transe, daquele hipnotismo, né, daquela obsessão, era uma obsessão, era uma jovem que eu magoei na vida passada, e ela queria muito que eu cometesse o suicídio para sofrer, porque a gente sofre mais, não resolve o problema, a gente só adia o sofrimento e aumenta um pouco mais às vezes, né? Então vejam que é muito, a gente tem que estar atento, a gente tem que estudar sobre depressão, porque tem muita. O Brasil é o sétimo país no mundo hoje em suicídios, em números absolutos, né? Porque o Brasil é muito grande, tá? Então ter essa consciência, tá certo? Então não ficar julgando,
E às vezes a gente quer ajudar, a gente afasta a pessoa. Bora, rapaz, você tem que reagir. A pessoa não consegue reagir, não é que ela não queira, ela não consegue. Quando eu acordava assim com depressão, pessoal, a minha vida ficava em preto e branco, sem alegria de viver, sem esperança, sem fé, sem vontade de comer, de sair, de namorar, de nada. Eu queria sumir, queria desaparecer. Eu lembro que teve uma época que eu tinha uma representação de empresas, né? Vendia produtos daqui do sul do Brasil, e eu tinha que ficar atendendo os telefones ou ligando para os clientes, mas eu ficava tão ruim que eu tirava os telefones todo do gancho. Apagava a luz do escritório e ficava deitado no sofá, com uma angústia, uma tristeza indefinível, sofrendo de depressão. Então só sabe o que é quem já passou por ela. Por mais que eu explique para vocês, vocês não vão saber o que é. É um dos piores sentimentos que a gente pode conhecer na vida. É a depressão, porque tira a alegria de viver, tira a esperança, tira o ânimo, a disposição para fazer as coisas. Parece que fica morto dentro das calças. Você fica realmente muito ruim. Então, não vamos julgar, não vamos criticar. E a ajuda, às vezes, tem que ser mais suave, mais uma pegada diferente. O Marlon Reichel, que é um psicólogo espírita do Paraná, tem boas palestras sobre esse assunto também. Ele vai dizer que uma vez uma mãe contou para ele, que disse assim, então, quando meu filho, uma vez, teve um episódio de depressão, foi o que eu fiz. Ele ficou lá no quarto, deitado no escuro, aí eu cheguei lá e disse, meu filho, pois eu vou ficar aqui deitado ao seu lado, junto com você, eu vou sofrer junto com você, meu filho, porque eu sou a mãe, eu não vou te abandonar. Aí ela deitou junto do menino, o menino começou, não mãe, não, vamos ficar aqui não, vamos sair, vamos fazer alguma coisa aí. Não é uma pegada diferente? Não é muito mais cristã do que ficar criticando, bom, reage, você não quer, você é preguiçoso? Pode até ter preguiça, mas tem que saber o que é que tem a preguiça, né? O que é que tem por trás da preguiça, tá? Então, ter essa consciência também, que é importante. E ter os cuidados no diagnóstico, porque ela pode ser confundida com o transtorno afetivo bipolar, o TAB, ou depressão bipolar, porque a depressão mesmo é chamada depressão maior, ou depressão unipolar. Eu não sou psiquiatra não, tá, pessoal? Só conheço muito psiquiatras. Eu estudo esse assunto há muito tempo. Mas eu sou paciente. E aí o que acontece? A gente tem que ver porque o remédio do transtorno bipolar é completamente diferente de depressão. Porque o transtorno bipolar é o quê? É quando você tem essas oscilações. Todo mundo oscila um pouquinho, né? Tem dia que a gente está mais alegre, tem dia mais tristinho. Mas bipolar é mais caracterizada essa variação. Então a gente tem momentos de muita depressão e momentos de muita energia, de muita euforia, a gente fica muito falante, às vezes fica até rouco de tanto falar. Gasta muito, tudo é fácil, quer fazer, resolver, acha que resolve tudo muito fácil, né? Então tem várias gradações disso. E se você der um antidepressivo para mim, por exemplo, eu vou ter um surto de mania, de euforia, vou ficar acelerado, eu não posso tomar antidepressivo, eu queria muito, mas não posso, porque o antidepressivo é uma maravilha, porque emagrece, olha que maravilha. O antidepressivo serve até para ansiedade também, não provoca dependência, porque eles são taxa vermelha. A gente tem que usar os estabilizadores de humor, que também não provocam dependência, são taxa vermelha, eles são muito bons, porque você toma de manhã, de tarde, de noite, você já está melhor. É impressionante como é rápido e eficaz. O antidepressivo não, demora uns 10 dias para começar a fazer efeito, não é? E tem dezenas de remédios. Você tem que experimentar vários até ver qual que você se adaptou melhor. Que às vezes o problema é na serotonina, outras vezes é na dopamina, outras vezes é na noradrenalina, etc. Ou às vezes em duas ao mesmo tempo. Tem que experimentar até você identificar qual que é melhor, tá certo? Não abandone o remédio não, peça para trocar se não tiver legal, tá? Faça isso que o seu médico vai lhe ajudar, senão você muda de médico, não tem problema não. Então, bom, tem um transtorno bipolar, então ter esse cuidado para não confundir. Só que tem doenças que parecem com a depressão e não são depressão, por exemplo, anemia profunda, a pessoa está com carência de ferro grave, ela vai ficar fraca, vai ficar abatida, parece estar com depressão e não é. Então o médico tem que fazer uns exames também, não é só dar um remédio. É bom dar um remédio também, porque ele tem muito medo de suicídio. Porque se o paciente cometer suicídio, o médico é responsável, ele pode ser responsabilizado, né? Então, questões hormonais também, como é que está a sua tireoide? Será que não tem um tumorzinho aqui não? Como é que está o T3, o T4, o TSH, o hipotiroidismo? Como é que está a sua testosterona? Que nos homens depois dos 40 começa a cair. Como é que está as suas adrenais?
Então tem que investigar tudo. Será que não tem alguma coisa na sua pituitária prejudicando a produção dos hormônios que ela estimula as outras glândulas? Tem que investigar. Vejam que é muito comum a depressão pré-parto, pós-parto. Por quê? Porque os hormônios oscilam muito nesse período, né? Tem um período que todos os meses as mulheres passam, que a gente não tem nada a ver com a história, uma tal de TPM. A mulher fica diferente, pessoal. Você jura que ela está obsediada. Ela fica, não é? Aquela coisa, até o gato sabe quando a patroa está naqueles dias. Ele nem chega perto, o gato se afasta também. Ele sente que tem alguma coisa errada ali. Você jura que é uma pessoa, mas não é. O que, que são? Hormônios. E uma amiga minha me perguntou, Neno, você sabe o que significa TPM? Isso não é tensão pré-menstrual, não? Ela disse, não. TPM significa tenha pena de mim. Está o sofrimento de algumas mulheres, né? De muitas mulheres nesse período, né? Então vejam que a gente tem que ter, investigar as outras causas também para não ter, não é não ser, também só achar que tudo também é depressão. Não, tem outras doenças que parecem com depressão e não são, tá? Então, tem algumas pessoas utilizando suplementação de testosterona ou de progesterona, no caso da mulher, né? Hoje tem uns hormônios tal de bioidênticos aí, quem é da área, procura endocrinologista também para ver tudo, né? Eu estou usando um para ajudar a testosterona, que o meu médico, na época que a gente estava tentando engravidar, ele falou, mas a sua testosterona não está boa, vamos subir mais a sua testosterona para vocês engravidarem mais fácil, né? E a gente conseguiu engravidar também. E ela aumenta a musculatura, aumenta a disposição, combate a depressão, é uma coisa interessante, vale a pena investigar, converse com o seu endocrinologista, não faça nada sem a orientação do médico, tá? Que também pode dar problemas. Se você usar, por exemplo, muita testosterona, tem gente que usa injeção, tudo, o testículo diminui de tamanho, começa a atrofiar, se você quiser engravidar vai ter mais dificuldade, então tem que analisar tudo direitinho, tá? A falta da vitamina B12, então a cianocobalamina também, então tem que ver, porque a carência dela gera problemas psiquiátricos, como o excesso também, então quem se automedica pode ter um problema mental por causa da B12 também, que é uma vitamina muito importante, está no fígado, que ninguém come mais hoje em dia, né? O pessoal não come mais fígado. No leite, às vezes muita gente, eu tenho problema com leite, eu não posso tomar leite, né? Só muito pouquinho assim, queijo, eu não posso comer, então tem que ver. Verminoses graves, não é? Então tem que ver, se não tem lá uma solitária lá com você, né? E então uma sanitária, uma vez uma secretária disse, acho que você está com uma sanitária, você está comendo demais, né? Então vê como é que está a verminose. Você está passando por tratamentos médicos, como, por exemplo, não é? A quimioterapia, radioterapia, você vai ficar mais abatido, né? Então é natural, você não está provavelmente com depressão, então pode ter uma depressão colateral, mas o problema é o tratamento, que vai passar, né? Vai passar, vai ficar bom, tá? Alergias alimentares, alguns defendem que o glúten pode provocar algum tipo de sintoma, em mim não fez diferença, eu tirei o glúten, né? Que está no trigo, na aveia, no centeio, nos cereais de modo geral, tirei, não fez diferença, eu continuei, né? Só emagrece, tirar o glúten, diminui o carboidrato, emagrece, é muito bom também, tá? Síndrome de abstinência de drogas, então deixou lá a cocaína, a pessoa vai ficar com depressão, porque a cocaína é um estimulante, uma droga estimulante, deixou o crack, então às vezes o médico ajuda aquele período do desmame ali, da abstinência, com uma medicação para ajudar, tá? E é curioso, o dependente químico, ah não doutor, não quero tomar esse remédio não, esse vicia, esse não sei o que e tal, rapaz, tu estava fumando crack, e não tinha nenhum problema, agora o remédio é testado, controlado, tudo, tem bem pouquinho efeito adverso, você vai ter, eles têm um escrúpulo danado com remédio, mas não tem com as drogas, né? É uma coisa curiosa. Questões climáticas. Então, às vezes, aqueles lugares onde tem muito inverno prolongado, muito escuro, muito frio, as pessoas tudo isoladas em casa, aquilo tende a ter mais depressão também, não é? Eu não sei se vocês sabem, eu tenho irmã que mora na Dinamarca e outra na Califórnia, porque nós, os cearenses, nós temos um plano de dominar o mundo, né? Então, onde você for, tem cearense, é uma coisa impressionante. E lá na Dinamarca tem muita depressão, lá é riquíssimo, todo mundo é rico lá, todo mundo vive bem. São dos países onde tem mais depressão no mundo, é na Dinamarca, na Suíça, na Noruega, no Japão. Mais suicídio é lá. E depressão. Eles estão fazendo tratamento com luz. Umas lâmpadas bem fortes para substituir o nosso irmão Sol, que é tão generoso aqui no Brasil. Então, também a gente precisa pegar luz solar, tá certo? Precisa pegar também para ter mais saúde. Não vamos ficar torrando, não. Mas alguns minutos é importante a gente ter também.
consequências de abortos, pessoal, é muito comum quando a gente pratica um aborto também gerar problemas de depressão, não só depressão, mas várias outras enfermidades, não é? Um aborto provocado, ele vai gerar problemas. Então, ter essa consciência da gente lutar contra a legalização, porque não vale a pena legalizar, aumenta muito o número de abortos, em todo canto aumentou, até recentemente aqui no Uruguai, mais que duplicou o número de abortos lá depois que legalizou. A gente ter essa consciência que não vale a pena, e só prejudica a mulher. Não quer ter o filho, foi uma gravidez indesejada, faz o seguinte, gesta aquela criança, porque quando você desenvolve aquele período da gestação, quando o seio se prepara para produzir o leite, aquela transformação é a melhor proteção contra o câncer de mama que existe. Tem médicos hoje recomendando, engravide para proteger contra o câncer de mama, se amamentar, melhor ainda, para combater o câncer de mama. Se você aborta, aumenta a chance de ter câncer de mama, câncer de útero, várias outras complicações. Não é uma cirurgia fácil, você está fazendo uma grande crueldade com o bebezinho e com você, você vai adoecer, vai ficar com trauma, vai poder ter uma depressão o resto da vida, aumenta o suicídio em 155%, obsessões espirituais, problemas do mundo espiritual, problema na reencarnação posterior, esterilidade, frigidez, uma série de problemas. Não vale a pena o aborto. E ali, quando você não quer a criança, está lá no Estatuto da Criança e do Adolescente hoje, desde 2016, se a mãe não quer a criança, não é para jogar no lixo, não é para jogar no meio da lagoa, é para levar para doação. Não é crime, tem proteção, tem sigilo, tem apoio psicológico, inclusive, você faz a entrega direta, não precisa nem ver a criança, e você vai fazer caridade com você, com aquele espírito, estava sofrendo muito no mundo espiritual, precisava reencarnar, tem compromisso com você, se você ficar com a criança, melhor, mas se você não quer, entrega para adoção. Adoção de recém-nascido é assim, ó, todo mundo quer recém-nascido, é imediato, não demora. E vai fazer essa grande caridade com um casal que deseja muito ter filhos e não pode. Então você faz 3 caridades, tem mais saúde para você, evita câncer de mama e tudo, que é o câncer que mais acomete as mulheres, né? Tá aí o nosso Outubro Rosa, né? Vamos fazer isso, tá certo? E não, porque aí ainda vai gerar, sobretudo na época da menopausa, é comum a depressão surgir em quem fez abortos, tá certo? Mediunidade, já comentamos, influências espirituais, já comentamos, e tem 2 tipos principais, a reativa é quando tem uma causa. Então, por exemplo, a pré-parto ou pós-parto, descobriu uma doença grave, está desempregado, separação amorosa, perda de pessoas amadas, enfim, desemprego, não é? Agora, tem depressão não reativa, o constitucional, que ou é problema espiritual, ou é uma expiação, você está programado nessa vida, você programou, você aceitou passar por essa expiação, porque ia ser para o seu bem, e a pessoa não precisa de motivo para ficar triste, eu não preciso de motivo para ficar deprimido, para ficar acelerado, sem ver de que eu, é engraçado, né? Então, sou um ciclador rápido, inclusive, assim, poucos dias eu mudo, é curioso, a minha psiquiatra acompanha já há bastante tempo, e então, tem gente que não precisa de motivo para ter essas oscilações ou para ter a depressão, tá? E é importante estudar a depressão, por quê? Porque muitas vezes ela vai levar para o alcoolismo, para o uso de outras drogas. Então, não adianta fazer a desintoxicação, fazer o tratamento, o AA, etc., se a gente não descobrir qual é o vazio interior que aquela droga está preenchendo. E quantas vezes é uma depressão? Um transtorno bipolar. Aí a pessoa fica triste e vai para o álcool, porque o álcool aparentemente dá alegria, mas não dá, ele é uma droga depressora. Veja que depois de algumas horas que você bebeu, você começa a ficar sonolento, com sono sedado, no dia seguinte você está triste, com ressaca, não fica alegre. Ele é diferente da cocaína, da própria cafeína, que estimula, não é? Do crack, da heroína, o heroína botou você para estimulado, depois você sobe, você cai também, né? Porque tudo que sobe, desce. E ali, você fica pior com o álcool, mas aí você vai por causa da depressão, você tem uma fobia social. Se você tem um transtorno de ansiedade generalizado, o que acontece? Você vai para o cigarro, porque o cigarro acalma, vai para a maconha, porque eles acalmam também, são drogas calmantes. Então vejam, tem que ver o que tem por trás, um transtorno obsessivo compulsivo, um déficit de atenção e hiperatividade, conflito sexual, muito comum na família também, identificar qual é a encrenca daquela pessoa para poder tratar. A dependência química é mais uma consequência do que a causa.
ela é doença também, mas tem uma causa, tem uma comorbidade por trás, tá? Quem tem alguém precisando de ajuda, anote aí, não é? Wesley Assis, com W-Y. Wesley Assis, tem no YouTube palestras dele, é o melhor palestrante, um psiquiatra que fala sobre dependência química, que eu já falei, já ouvi falar. Ele não fala sobre droga, ele só fala sobre família, tratamento, recaída, tudo como é que faz, muito legal. Viu, Valdinei? Nota esse nome, convida ele para cá, lá de Goiânia eu tenho o contato dele, Wesley Assis. Então, a depressão está por trás de outras coisas, né? De enxaquecas também. Eles estão tratando enxaqueca com o que hoje em dia? Antidepressivo. Olha que legal. Alergia sem explicação, a diminuição da imunidade, a pessoa depressiva, ela adoece mais fácil. E por isso que a gente perdeu tantos poetas, pintores, músicos, compositores românticos, não? No passado, por causa da depressão. Não tinha um antibiótico, chegava a tuberculose, e a tuberculose era fatal neles, porque eles eram depressivos. E a principal causa do suicídio, junto com o materialismo, porque se tivesse religião, evitava, não é? Então, o espiritismo, bem compreendido, é a melhor prevenção contra o suicídio e a loucura, diz o Evangelho segundo o Espiritismo. Então, a gente precisa ter essa consciência e divulgar mais o espiritismo para evitar o suicídio. Vamos ajudar na reunião mediúnica os suicidas, vamos, mas não é muito melhor prevenir e evitar o suicídio? Muito melhor. Se as pessoas conhecessem o espiritismo, ia ter menos suicídio, menos abortos, menos corrupção. Você está revoltado com a corrupção? Então vamos divulgar o espiritismo, ajude a Casa Espírita, vamos ajudar a TV FEB para divulgar mais o espiritismo. Os jovens estão lá no YouTube vendo, assistindo. Até não espíritas estão assistindo também. Olha que legal. Então vamos pensar nisso. Está lá Kardec pergunta: o conhecimento do espiritismo produz alguma diferença na perturbação após a morte? Qual a resposta? Influência muito grande, dizem os espíritas, porque o espírito já antecipadamente compreendia sua situação, mas a consciência tranquila e a prática do bem são o que mais influência produzem, tá certo? Mas o conhecer o espiritismo ajuda muito, que tem gente que desencarna, não sabe nem que desencarnou. É muito comum a gente atender nas mediúnicas, né? Emmanuel diz que 3 em cada 4 espíritos que desencarnam aqui na Terra não vão de imediato, vão só depois, para as colônias espirituais superiores ou inferiores, não, eles ficam aqui com a gente, na nossa casa. Daí porque a importância do culto do Evangelho no lar. Uma vez por semana, 20 minutinhos é suficiente. A gente lê em voz alta ali um trechozinho do Evangelho segundo o Espiritismo. Mesmo que a gente faça sozinho, num dia e hora marcadas, que naquele dia, naquela hora, os espíritos vão lá na nossa casa, os bons espíritos. Aí eles vão ajudar aqueles que estão lá perturbados. Porque eles conversam com a gente, não sabem, e a gente não responde. Eles acham que estão sonhando, estão tendo um pesadelo. Ou que enlouqueceram. Não entendem aquela situação. Estão tão perturbadinhos que não sabem que desencarnaram. Se veem do outro lado da vida. Eu falei isso lá no estudo uma vez, na comunhão espírita de Brasília, e um senhor levantou o braço triste, disse: Nazareno, pois eu acho que eu já desencarnei. Mas por quê? Porque lá em casa eu falo, minha mulher não me escuta, meus filhos não me obedecem. Então, às vezes acontece ainda encarnado, né? Então vejam que é importante a gente fazer o culto do Evangelho no lar, uma campanha permanente da Federação Espírita Brasileira, de outros movimentos também, é importante a gente fazer. Ler o livro Os Mensageiros, de André Luiz, lá fala de todos os benefícios do culto do Evangelho lá, tá certo? Então vamos em frente, não é? Olha quanta gente boa teve depressão. Então, mesmo que você esteja passando por essa prova ou por essa expiação, olha quanta gente maravilhosa também teve depressão. Sócrates e Platão, ali, os maiores filósofos da humanidade. Diz Aristóteles que eles se recolhiam costumeiramente em profunda melancolia. Shakespeare, o maior gênio do teatro. Abraham Lincoln, o mais extraordinário presidente dos Estados Unidos da América, típico bipolar, super bem caracterizado. Santos Dumont, pai da aviação. Tolstói, o gênio russo com QI de 190 da literatura, não é? Virginia Woolf, Edgar Allan Poe. Até Freud, pessoal, até Freud. Nem Freud explica a depressão, olha lá. E Jung, o grande psicanalista, né? O pai dessa quarta força aí. Beethoven, meus amigos, Beethoven, um gênio da música.
E ele, além de ter depressão, ainda foi ficando surdo com o passar do tempo. Nutria amores impossíveis, né? Esses românticos tinham essa coisa. Aí tinha uma mulher linda da alta sociedade, e o coitado era baixinho, feinho, cabeçudo, parecia até que era assim, que nem cearense, que nem eu. E aí ele pobre, e aí ele vai e se encanta pela moça chamada Elisa. Aí ele compõe uma música chamada Fur Elise. O primeiro movimento ele manda entregar para ela numa carta e diz que quer conhecê-la pessoalmente. Ela pede para alguém executar. Que música linda, esse homem é um gênio, eu quero conhecê-lo. Aí vai conhecer o admirador secreto. Quando vê lá a joinha, aí ela nem deu bola para ele. O que é que ele faz? Chora. E aí vai escrever o segundo movimento de Fur Elise, para Elise. Quando vocês escutarem aquela música, é a paixão de Beethoven. E aí ele chora, você chora junto com ele no segundo movimento. Mas depois ele se recupera, ele canalizou toda aquela paixão para a música. Né? Eles eram inteligentes, dá para canalizar para a arte. E aí depois ele vai escrever o terceiro movimento, já recuperado. Muito bonita a música também. Ele, na sexta sinfonia, ele já não escutava nem as badaladas dos sinos da igreja. Imagino que alguém que vive da música, só pensa em música, respira música, não poder mais escutar. Mas mesmo surdo e mesmo depressivo, Beethoven vai compor a nona sinfonia, a composição mais extraordinária que o mundo já conheceu, Ode Tributo à Alegria. Olha que coisa extraordinária, não é? Francisco de Assis, o Sol de Assis também teve depressão. Divaldo relata isso. Todos os seus biógrafos registram que eles, antes de começar a sua missão, ele era rico, não é? Via nas baladas, nas festas, nos bares, foi para a guerra, e quando voltou da guerra, ele ficou em casa um ano acamado. Ninguém sabe o que ele tinha, mas Divaldo falou que ele teve um ano acamado com depressão. E foi naquela noite escura de quase um ano que ele percebeu o brilho das estrelas, do irmão Sol, da irmã Lua, do irmão Vento, e vai compreender que ele era um emissário do Cristo e vai ver o seu evangelho como ninguém jamais houvera vivido antes. É o homem cristianíssimo Francisco de Assis. É a chamada depressão iniciática. Pessoal, se a gente descobrir o que é que a depressão está tentando nos ensinar, a gente vai dar um salto na nossa evolução espiritual. A gente vai buscar a nossa religião, vai buscar um trabalho voluntário, vai buscar ajuda, tal, vai desenvolver a inteligência. Ela vai nos ajudar, porque a gente vive distraído. Jesus fala que no final dos tempos muitos estarão distraídos com a televisão, com os filmes, com as novelas, com os jornais, com o futebol, com as compras. E a gente é convidado a buscar o reino dos céus em primeiro lugar, né? Outros, olha lá, Mahatma Gandhi, a grande alma, Padre Marcelo Rossi, esse grande trabalhador do Cristo, Mary Monroe, uma das mulheres mais belas que o mundo já conheceu, rica e talentosa, Elvis Presley, né, o símbolo máximo dos homens de beleza, de talento, de música, vai desencarnar misturando álcool e barbitúricos, né? Elizabeth Taylor, Charles Chaplin, até humoristas, pessoal. Quantos humoristas, piadistas, são depressivos? Fica cantando piada o tempo todo para fugir da depressão. O Jim Carrey também, humorista. O Robin Williams, que vai para o álcool por causa da depressão, e do álcool vai para o suicídio, não é? Napoleão Bonaparte, o grande general. Hans Christian Andersen, Honoré de Balzac, Scott Fitzgerald, Ernest Hemingway, Agatha Christie, Mark Twain, o Sting, não é? Lá daquela banda, muito bacana. O Wolfgang Amadeus Mozart, Van Gogh, Tchaikovsky, Victor Hugo, Winston Churchill, Fernando Pessoa, J.K. Rowling, criadora do Harry Potter, e até o Brad Pitt teve depressão, pessoal. Por que ele não pode ter depressão também? Ainda mais eu, que pareço tanto com ele, né? Por que ele não pode ter? Está na moda ter depressão, você está na moda, está no auge da moda, não é? Então vejam quanta gente boa passa por esse problema. Não adianta a beleza, a riqueza, o poder, não, todo mundo enfrenta, não é? E é bom a gente ter essa consciência que mesmo passando por essas provas, a gente pode deixar o nossa contribuição valiosa para a humanidade, para a nossa família, não é?